gostoso, tranquilo. Resolvi vir aqui curtir um pouco essa natureza e falar um pouquinho com vocês. Aproveitar que a praia está vazia, então dá para eu falar um pouquinho sem ficar um pouco inibida. E eu queria falar sobre... desapego, que é uma coisa tão difícil e que angustia tanto a gente. Eu nunca pensei que eu fosse tão apegada a coisas materiais. E essa semana aqui eu fui pegar o meu passaporte e comecei a me desfazer de algumas coisas que eu tenho. E eu comecei a ver o quanto que para mim é angustiante me desfazer de coisas que muitas vezes eu nem estou usando, que ficam ali guardadas e que eu nem usando estou. Então eu peguei um netbook que eu tenho novinho, que eu nunca usei, e anunciei para vender e acabei sendo contatada por uma pessoa que queria o netbook. E marquei de me encontrar com essa pessoa e fui mesmo muito angustiada para levar esse netbook para vender. Então eu combinei com ele na frente da igreja ali, atravessando o ferry boat aqui em Navegantes. E nesse ínterim eu comecei a observar as pessoas, porque eu ando numa fase que eu estou com o meu sentido de percepção muito aguçado no que está acontecendo com as pessoas à minha volta. E eu comecei a observar e eu vi que chegou uma moça, ela estava fumando cigarro ali, fumando, e eu vi que para ela entrar na igreja ainda tinha uma quantidade de cigarro, e eu vi que ela fumava e uma tragada em seguida da outra, de uma forma bem compulsiva, para não jogar fora aquele cigarro que ela estava fumando, para aproveitar. E nisso ela acabou dando 5, 6 tragadas e acabou jogando fora com um pedacinho ainda por fumar. E entrou na igreja e eu continuei observando. Nisso tinha um senhor sentado ali um pouco mais, observando ela também, e viu que ela jogou fora esse cigarro, levantou e foi lá buscar esse cigarro para fumar o resto do cigarro dela. E olhou para mim, porque ele viu que eu estava observando aquela ação dele, ele olhou para mim e deu de ombros, como quem diz, o que eu posso fazer? Então eu comecei a analisar o quanto nós somos apegados, o quanto nós somos apegados à vida, e o quanto muitas vezes nesse apego nós deixamos a nossa dignidade e por água abaixo, porque ali no caso ela se comprometendo na saúde dela ali com aquele cigarro, porque o vício já não é uma coisa saudável. Eu também já fui viciada em cigarro e já consegui me desfazer disso. E ele também não teve dignidade nenhuma, por causa do apego ao vício, ele acabou indo ali se submetendo a um resto de um vício da outra pessoa para poder suprir a sua necessidade. Então eu vejo quanto em tudo isso, os nossos males, as nossas dificuldades, muitas vezes, será que não está no nosso apego? Então é isso que eu tenho refletido, o quanto o apego meu está me fazendo sofrer. E isso é bom, porque eu posso estar trabalhando isso e observando para o meu conhecimento e vendo no que eu estou sendo apegada, por que eu estou sendo apegada e como eu posso me libertar disso. Então hoje eu queria falar sobre essa observação que eu tive e convidá-los aí para estar comigo aí no meu canal. Se você gostou, não esquecer de dar o seu like, de compartilhar com mais pessoas que vivam sozinhas, que tenham dificuldades também, que estejam passando por dificuldades de autoconhecimento, e que você assine meu canal para que ele possa crescer e eu possa dessa forma ajudar mais pessoas com as minhas experiências e com a minha vida. Um grande abraço para você então, até o próximo vídeo, e agora eu vou curtir a minha praia. Tchau!